E aí pessoal, tudo bem? Cara na área trazendo mais um vídeo pro canal. Galera, é o seguinte, antes do vídeo começar, já deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se você é novo, né? A gente tá aí, meta 2 milhões de inscritos, já eu sei que a gente vai bater, conto com a sua ajuda. E rapaziada, hoje o vídeo é muito, muito da hora. Eu tô ligado que todo vídeo eu falo que é o vídeo é da hora em si, mas hoje o vídeo é mais especial porque há muito tempo atrás, né, mais ou menos uns 2, 3 anos atrás, eu gravei um vídeo onde eu fui lá na escola do meu irmão e busquei ele com a McLaren que eu tinha na época, que assim, era uma McLaren, não vou dizer normal, porque, pô, McLaren já é louca, né? Mas era uma 570 GT. E aí, Vini? This is your brother? Oh, snap! Era uma McLaren que não era tão pica quanto a N-Largo, que vocês não estão conseguindo... Agora estão conseguindo ver um pouco. E aí, cara, esse vídeo bombou no meu canal, deu super certo, vocês gostaram demais, eu acho que tem 7 milhões e meio de visualizações. Vocês sempre pediam pra eu gravar esse vídeo, eu cheguei a fazer outra vez com a Ferrari F12 que eu tinha. Mas, mano, não deu pra gravar porque a mulher veio aqui falar... Mano, eu vou dar uma acelerada aqui, velho. Vou dar aqui uma acelerada, segura aqui. Ei, hora! E o que que acontece? Hoje eu vou gravar esse vídeo, só que vai ser com a McLaren N-Largo, mano. A McLaren N-Largo, vocês sabem, é o carro mais exótico que tem no canal. Na verdade, eu esqueci. Tem a Lamborghini Aventador também, que é da Novitec, tá? Que é mais exclusiva que ela, na verdade, porque só existem duas no mundo. Porém, aqui nos Estados Unidos é o carro mais exótico que a gente tem. Tá aqui guardadinha, debaixo da GT3 RS, tá? Olha isso, mano. Ó, ainda tem mais espaço ali, ainda tem... um espação aqui, né? Que toda vez que eu vou abrir a porta, chega ali no limite. Só que eu não vou hoje buscar o meu irmão, tá? Hoje eu vou buscar um amigo meu, que ele ainda tá na high school, que high school aqui nos Estados Unidos, pra quem não sabe, é o ensino médio, e eu vou buscar ele, tá? Porque eu falei, mano, eu gravei com meu irmão, agora eu vou gravar com alguém diferente. Então, assim, a escola dele fica 30 minutos daqui. Daqui a pouco ele já vai estar no horário de sair, e eu combinei com ele pra encontrar na frente. Ele falou que tem muita gente nessa escola. Amor, eu vou buscar um amigo meu hoje na escola. Sério? Sério. E aí, com qual carro? Já escolheu? Já, eu vou com a McLaren N-Largo buscar ele. Nossa, é que idade? Ele tá na high school, né? Então ele deve ter ali, acho que uns 18 anos, nossa, mais então ou menos. Nossa, então vai chamar bastante atenção. Vai chamar muita atenção. O que, que eu preciso? Eu preciso que você vá no carro da frente, né? Ou no carro atrás, na verdade. Pra filmar também algumas das reações que a gente conseguir pegar por fora. Tá. Ele falou que vai ter muita gente lá. Então, assim, eu acho que vai ficar... vai dar muito, muito bom. Muito bacana. Muito. Entendeu? Então, vambora. Eu já vou arrumar aqui as coisas, galera. E eu tô muito ansioso por esse vídeo, porque faz tempo que eu não gravo esse tipo de vídeo, né? E vocês curtem esse conteúdo que é de reação, mostrando como as pessoas reagem ao carro, é bem bacana. Então, já deixa o like aí pra fortalecer. Eu vou tirar aqui a McLaren N-Largo da garagem, vamos botar ela já pra aquecer os motores, né? Fazer aquele code de respeito que eu tô ligado que vocês gostam aqui. E é isso, vambora. Quando eu postei esse elevador aqui no Instagram, muita gente perguntou por que que eu não colocava a McLaren N-Largo na parte de cima, né? E a GT3 RS embaixo. Eu vou mostrar agora o motivo. O motivo, galera, tá bem aqui, ó. Por essa parte aqui que não dá. Como ela é mais larga, ela não passa aqui, ó. Essa peça aqui, ela impede da McLaren N-Largo passar. Então já tentei de tudo, já coloquei ela reta pra tentar, não vai. Então, infelizmente, a McLaren N-Largo só vai poder ficar na parte de baixo. Fazer o quê, né? Antes da gente continuar esse vídeo, gostaria de falar pra vocês novamente sobre a Blaze, mano. Obrigado, Blaze, por estar fechadona com a gente aqui no canal, patrocinando. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui como é que funciona a plataforma da Blaze pra você
que tá querendo, né, mais uma grana aí no final do mês. E também lembrando que a Blaze é somente indicado para maiores de 18 anos. Então, se você não tem 18 anos ainda, espera mais um pouco. Já já você vai estar podendo também estar participando da plataforma da Blaze. Lembrando que tem o meu código, que é Caio, para você estar utilizando aí nas suas próximas jogadas. Então, usa lá o código, beleza? Não esquece. Tamo junto, vambora então continuar o vídeo. É isso. Obrigado, Blaze, por estar fechadona com nós. Aí não dá, hein? Começou a chover, galera. Ah, não. Só quando eu vou gravar esse tipo de vídeo. Que é isso, velho? Né, a gente já tá no caminho. Até chegar lá, já melhore o tempo e a gente conseguir gravar. Porque, pô, se começar a chover muito, não vai dar certo. Olha aí o que a gente disse que ia melhorar, ó. Tá caindo muita água, mano. Mas vambora assim mesmo. Não tem tempo ruim aqui não, rapaziada. Vambora e vamos ver se vai dar bom, cara. Eu tô confiante. Caraca, velho. É isso que é complicado. No dia que a gente decide gravar o vídeo, chove. Ó, a Vitória já tá indo aqui no outro carro, que ela vai gravar. Caraca, essa G63 é linda, hein? Você é louco, mano. Olha isso. Parece um tanquezão de guerra. Ó como é doido o tempo aqui na Flórida. Agora abriu o solzão, do nada, já secou. Galera, a gente tá a 4 minutos, tá? Da escola do meu amigo aí. Já já a gente chega lá. Chegamos aqui na escola, mano. Não sei se vai conseguir ver de todo azul aí, ó. Olha a fila quilométrica que tá lá atrás. Caraca, mano. Muita gente, muita gente. E aí, eu acho que agora essa fila aqui é pra esperar, né? Aí os pais buscando o filho. E aí, mano, do nada tem um louco aqui com uma McLaren N-Largo roxa e atrás uma G63, tá ligado? Mano, eu acho que a reação vai ser muito da hora do pessoal. Vamos ver, velho. Não sei. Graças a Deus que parou de chover. Agora tá um solzão rachando aqui. E é isso, vambora. Só na máquina. Galera, olha a quantidade de pessoas que tem ali, mano. Cê é louco. Vamos bugar geral aqui agora. Eu não sei onde que ele tá, certo? Mas a gente vai parar aqui. Mano, todo mundo já tá olhando, velho. Todo mundo já tá olhando aqui, ó. Que é isso, mano? Que é isso? Olha a quantidade de pessoas olhando, ó. Caraca, vamos bugar tudo, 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 velho. Olha aí o moleque chegando. Todo envergonhado, rapaziada. Ai, carai. E aí, pai? Chega aí. De boa? Como é que tá? E aí, irmão? Tranquilo? Brasil! Campeão do mundo! É isso! E aí, nego? Tudo bem? Como é que tá? Mano, olha os caras ali doido, velho. Tudo doido. Tudo teu amigo aí? Ali, ó. Vai, eu vou dar uma acelerada aqui. Será que dá ruim dar uma acelerada? Não, vai. Bate o vídeo aí pros caras, bate o vídeo. Ai, caraca, mano. Olha a quantidade de pessoa que tem aqui, velho. Cê é louco. Muita gente, mano. Ô, você falou que ia dar muita gente, mas eu não sabia que era tudo isso, tá ligado? 5 mil alunos. Caraca, 5 mil alunos, mano. Chegamos aqui, mano. Uma fila gigante, rapaziada, pra poder entrar aqui. Olha isso, mano. Olha a quantidade. Caraca, velho. Cadê? Tem muito BR aí ou não? Tem bastante BR? Tem. Meu Deus do céu, mano, olha isso, não para, parece que não para de sair gente ali de dentro, tá ligado? É muito. Ó, o pessoal tudo olhando, ó. Yo, what's up, hey! Caraca, mano, os gringos não estão entendendo nada, rapaziada. Viemos buscar o Rafa, esse aqui é o Rafa, viemos buscar ele de McLaren N-Largo na escola. E aí, alguém já buscou assim antes? Não, né? Primeira vez, né? Porra, tá louco, velho. Agora desenrola uma namorada aí, não desenrola? Porra, vindo pegar assim, né? Esse carrão. Caraca, velho, olha aí, ó. Yo! Os caras, nossos guardiões ali já deram uma olhada segura já. Caraca, mano, fugamos tudo. É porque aqui, na verdade, é o seguinte, tem uns guardinhas que estão em volta aqui, então acho que por isso que o pessoal não pode nem vir no carro, né? Uhum. O pessoal só fica, tipo, mais ali afastado. Sim. Pelo que eu tô vendo. Porque uma vez eu fui buscar o meu irmão na escola de McLaren também. É outra McLaren. E aí, tipo, o pessoal chegou tudo em volta, tá ligado? Nos carros e tal. E isso foi a primeira vez. Aí na segunda vez, quando eu fui buscar ele com a Ferrari, a mulher lá da escola já, tipo, chegou brigando, tá ligado? Falou assim, não pode fazer isso daqui aqui e tal. Você não pode mais vir aqui. Aí brigou. Mas, rapaziada, deu certo. Vamos agora levar o Rafa pra casa. Xerifizão aí, ó. Xerifizão já tá. Já tá olhando pra nós, ó. Ó. Tá mandando ir, vambora. Baixei até a câmera aqui. Vai que o xerife vê a gente gravando, não gosta, já dá ruim. Ó, eu vou tentar dar uma acelerada aqui com o Rafael.
Só pra conhecer ele, sentir um pouco do carro. Aproveitar que já tá aqui, né? Já fui buscar ele na escola de McLaren, agora é ó. Muito rápido, né, velho? Muito rápido. Mais uma. Olha isso, mano. Qual foi o carro mais rápido que você já andou? Esse carro, né? Mais rápido que já andou, rapaziada. Eu quero fazer um evento na Trek um dia, levar meus carros pra colocar na pista, tá ligado? E aí eu vou escolher alguns inscritos da Flórida pra poder estar participando disso. Eu acho que vai ser bem bacana ter essa experiência aí, poder, né, estar perto de algum de vocês. Eu acho que vai ser bem da hora. Barriga muito, né, irmão? Caraca, velho. Trava tudo. Caraca, fala aí, não parece uma montanha russa? É muito tipo, legal. É pior do que montanha russa. É, sei lá, mano, é bizarro. Sério mesmo, esse carro aqui, ele é surreal, é muito rápido. Vambora dar a última acelerada aí, até porque essa área aqui, né, tem muita polícia perto. Cê é louco, parece que não vai parar, né? Cê é louco. Não, e o escape dela, tá vindo o escape pra ela, que vai deixar ainda mais alto, tá ligado? Uhum. Então, tipo assim, além de deixar alto, a gente vai fazer uma reprogramação pra soltar fogo, tipo, labareda de fogo gigante, rapaziada. Então, mano, vai ficar muito da hora. O escape da McLaren tá chegando, a gente vai modificar, deixar ela um pouco mais top do que ela já é. E é isso, mano. Curtiu a experiência de ser buscado na escola diferente? Muito da hora, muito da hora. Demais, né? Obrigado. Pronto, tá entregue, meu parceiro. Valeu aí. Obrigado, irmão. Obrigado você. Tamo junto. Pô, aí já... Ainda tem como, né? Hoje é um dia especial, pô. Ó, o cara foi pego na escola de McLaren, tá sendo deixado em casa de McLaren. Não tem como, né, meu mano? Tamo junto, velho. Valeu. Valeu, irmão. Fica com Deus, viu? É nóis, obrigado. Bom, acabamos de chegar aqui no posto, vambora abastecer, né? A gente gravou, deu umas aceleradas e meu amigo, falar pra você, McLaren bebe muito quando você acelera. Então vambora aqui, já vou colocar, ó, já foi. Aqui só colocar o celular é rápido. Octanagem 93, vocês já estão ligados, toda aquela história. A melhor, ué, ah tá, tem que remover aqui, ó. Vamos colocar direitinho, pronto. Aqui é onde o filho chora e a McLaren gosta. Ó, é isso. Vambora. Pronto. Agora vambora. Acabou de abastecer. Tá alimentada. Agora é o seguinte, mano. A única coisa que esse carro precisa agora é uma lavagem completa, tá ligado? E eu tô pensando em gravar um vídeo onde eu vou num lugar que tem aqui, eu compro as coisas pro carro, tá ligado? Tipo de lavagem e tal. E eu gravo um vídeo de quanto custa pra você comprar esses produtos aqui nos Estados Unidos. Tô pensando em fazer esse vídeo. Vambora agora pra casa, tô morrendo de fome. O vídeo foi top hoje, tá começando a chover também. Então vamos guardar a McLaren. As decorações pro Natal aqui em casa também já começaram, ó. A Vitória colocou isso aqui. Já já a gente vai começar a enfeitar mais. Nossa, que cheiro bom. Fazendo... Sou eu. Não, cheiro... Não, cheiro bom de comida, né? Tô fazendo aqui fazendo... que o homem falou que tá morrendo de fome. Nossa, tá quase caindo duro. Então... Eu acabei de ali abastecer a McLaren, ela já tá alimentada agora. Agora é você. Essa McLaren aqui tem que ser alimentada também, né? Amor, você viu a quantidade de Nossa, gente que tinha? Nossa, muita. Eu não consegui gravar muita coisa porque o pessoal ficava entrando na minha frente. Você viu que eu enfiei o carro assim, ó? É, velho, tinha muita gente. Eu parei e fui correndo lá mesmo. Gravar. Porque... O certo mesmo era ter outro carro porque, cara, tinha muita gente no local. Eu acho que não deu pra passar um pouco de como tava, né? Tipo, gravando tudo. Mas, mano, foi da hora. O Rafa, né, tava meio assim tímido e tal. Não tem tanta intimidade com a câmera, então ficou mais caladão assim. Mas tamo junto, Rafa. Foi da hora dar essa experiência pra você de buscar, né, na escola. Com a McLaren Largo, não é todo mundo que tem essa chance. Então, considera esse sortudo. Mas, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Deem mais ideias, né, de como vocês querem ver esse tipo de vídeo. Tipo assim, outros vídeos de reações. Eu acho que fica da hora. Eu vou estar lendo os comentários. Então, obrigado a todos que assistiram. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.